as Jadow moved ominously across the land, dyeing the sky with blood and pounding the earth. Those who still have faith in justice and honor, valor and goodness call out his name. The ultimate superhero, the only one who can save the world from extinction. If he can't do it, no one can. Oh, me? Viewtiful Joe. Hey, sejam bem-vindos a Viewtiful Joe. Algo que eu estava esperando há muito tempo para começar uma série desse jogo. E bom, se você não sabe que é Viewtiful Joe, eu não sei como você não pode saber mais. Basicamente, você é um jovem que assistia ao filme de seu herói favorito no cinema até que ele é derrotado e você é levado para dentro da tela e consequentemente ao mesmo mundo, assumindo o papel de herói, responsável por salvar o mundo. Eu anotei isso pra eu poder falar de um jeito super legal, acho que deu pra perceber, né, mas... bom, essa série será uma série lançada junto com Persona 5, não se preocupem, não irá tomar os episódios, é porque é um pouco mais fácil de gravar, então eu tava muito animado pra começar uma série nova e de Viewtiful Joe, que é, de longe, algo que marcou muito a minha infância. Eu não posso deixar passar essa oportunidade. Eu tenho que ficar mexendo assim nas opções, senão vai aparecer o trailer do jogo e tudo mais. Vocês sabem, vocês já tiveram experiência com isso também, que eu sei. Enfim, Viewtiful Joe foi uma série, um anime ou um desenho animado, como vocês queiram chamar, que marcou muito a minha infância. E isso daqui, podem apostar, vai ser incrível. Se vocês gostam de super-heróis, vocês vão adorar essa série. Porque tem muita ação, podem apostar. E uma coisa que eu adorei muito nesse menu foi o efeito que eles deram quando selecionamos o nível de dificuldade. Eu vou botar no modo normal, que é o modo Kids. Então, lembre-se, estamos no cinema e preste atenção no efeito sonoro que vai aparecer. Captain Blue fights with every ounce of his being. He fights against the dark forces of evil, for what is right. This is all that Blue has ever wanted, to do the right thing. Come on, Blue! You have to save the world! We can't do it without you! Joe, is this your idea of a date movie? I had a more romantic time eating popcorn in the lobby. Joe, honey... Oh, why don't you show me some off-screen action? Whoa, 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 Silvia! Cut it out! I said cut it out! They don't show these old movies all the time, you know? I've been looking forward to this forever. Well, I've been looking forward to this for a long time, too. We haven't been out on a date in forever. Hey, stop that! This is the best part. Side prevails. Now you'll see just how flimsy your sense of justice is, Captain Blue. Now I lose. The world is mine. Go away. Come on. And thus, Captain Blue was brought to his end. Goodbye, beautiful world. Nothing will ever be the same. Oh, man, I missed the most important part. Hey, I've seen this scene before. You know why? Because this flick hit the screens way back when we were still little babies. But that guy in the blue mask, I know I've seen him somewhere. Whoa! The girl is mine and shall serve as the object of my revenge. Wow, that was unreal. What the heck? What's going on? What's happening? Don't do something! Well, what's happening? It's Sixth Machine! Hey! Inside the movie? Correct, my young friend. I am Captain Blue. I am no longer able to fight because I have been defeated. You must take my place as the new action hero. That voice, it really is Captain Blue! Wow! Hey, can I get your autograph? No, I am already gone. I beg of you, to take up the torch of justice, young movie lover. Now go. The world is in danger. Your lady friend is waiting for you. Cool. A real V-Watch. I always wanted to try one on. So. E ok, chegou a hora de finalmente lutarmos. Aqui vai ser um pequeno tutorial. Nada demais, nós temos que nos abaixar para desviar de um golpe. E agora levantar para desviar de outro. Uau! Gameplay, pessoal. Espero ver que o inimigo se parece um pouco com os inimigos de Power Ranger. Eu sempre achei que fosse inspiração ou coisa do tipo. Mas hoje em dia eu não sei se eu acharia isso. Na verdade... pode ter sido inspiração, mas eu não diria que foi uma cópia nem nada do tipo. Mas enfim, o estilo visual desse jogo é simplesmente incrível pra época de um PlayStation 2. Como dá pra ver, bom, eu não sei se vocês assistiram o anime, mas o gráfico é idêntico ao do anime. Claro, com a visão de lado, de plataforma, o jogo não é bem assim o anime, mas visualmente falando, é exatamente como no anime. E isso trouxe uma imersão na época que... cara, eu não sei explicar. E ainda assim está trazendo uma nostalgia enorme pra mim que jogava esse jogo na época. E eu espero que vocês estejam gostando também, pelo menos da experiência. Se vocês nunca viram Viewtiful Joe, assistam. É um anime muito legal. E agora, vamos continuar batalhando. A quantidade de combos também aqui nesse jogo é incrível. Dá pra você ficar horas parado no ar dando chutes ou socos. Como dá pra ver aqui, eu tô caindo em câmera lenta enquanto eu dou socos, então dá pra fazer muito combo legal. E caramba, cara, eu adoro quantos inimigos tem no mapa. Lembra um pouco o Grand Chase, o modo como você tem que... oh shit, esse daqui... what the fuck? Ele é um bailarino? Eu não posso atacá-lo enquanto ele tá girando, é sério, mas ele dá um chute logo depois, como que... ah, troca. Ok, tem que esperar um momento antes dele girar pra atacá-lo. Ok, boa. Eu não vou conseguir desviar disso a tempo, cara. Eu ainda tô muito lerdo pra isso, ainda. Mas não por muito tempo, só preciso derrotar esse carinha. Maravilha. My young Joe, it looks like you haven't awakened to your true powers as a hero. I'll show you how to be a real hero. Come and get me. Faça assim, nós vamos lutar já com o Captain Blue. É sério? Meu Deus do céu, o cara é uma lenda e eu vou ter que lutar contra ele, um mero mortal, sem... nem sequer eu tenho uma fantasia. Droga, ele tá correndo atrás de mim. Oh, foda. Ok, calma lá. Isso era pra ser uma espécie de tutorial pra me ensinar a ser herói, porque eu só tô apanhando aqui. Droga, ok, calma. Eu deveria desviar disso. Eu não sei, ele tá com essa aura, eu não consigo atacá-lo enquanto ele tá com isso. Oh, fuck, é sério, Capitão Blue, por favor, tenha um pouco de paciência. Oh, ok. Consegui dar um soco nele. Oh shit. What the fuck? O cara tem poder de raio. Ok, esse cara é bom. Não é surpresa que ele seja um herói lendário. Mas essa hora acabou o Captain Blue. Vou desviar e acabar com o seu reinado, porque um novo herói chegou na área. O nome dele é Joe. Ah, your heroes has awakened. Now the V-Watch is responding to your hero instincts deep down inside. When the V-Watch starts to glow, say the word Henshin! Henshin a go-go, baby! Who wants up? We'll come and get it! Nós conseguimos finalmente o traje do Viewtiful Joe. O V-Watch vai responder agora aos nossos comandos e nós temos poderes dessa vez. Tirando os grandes e super combos legais, nós podemos diminuir o tempo e fazer isso com os inimigos. Nós podemos ver através do movimento deles, o que torna muito mais fácil. E agora, olha só pra esse combo, caramba! Isso foi muito rápido, meu Deus, eu adoro esse jogo, eu adoro os combos dele e tudo mais. Esse balareiro não tem chances com a gente agora. Eu vou finalizar ele dando esse super soco. Irmão, do que consiste esse poder de câmera lenta? É basicamente o poder que eu vou mais abusar durante todo o jogo, provavelmente. A não ser que eu consiga outros depois, mas... podemos ver através dos movimentos, principalmente desses bailarinos, e eles não vão nos acertar enquanto eles giram. Porque, né, está em câmera lenta e é, fica fácil de ver as coisas assim. Quando eles estão em modo de tontura ou coisa do tipo, apenas por desviarmos deles ou darmos alguns socos, um próximo soco em câmera lenta vai finalizá-los. E sai daqui, morcego. Agora, vou finalizar mais dois inimigos e vocês verão algo muito incrível. Mas antes eu queria tentar desviar do golpe deles. Pra fazer isso, eu só preciso tomar cuidado com a barra. Oh shit! O que que eu fui falar? Eu perdi meus poderes, mas sorte que voltam rápido. É, eu acho que talvez nem tenha dado pra perceber, mas eu perdi o meu uniforme por um segundo porque eu usei demais o poder de câmera lenta. Mas como eu disse, isso volta muito rápido, então não é algo que eu deva mesmo me preocupar. Só se tiver uma salsa muito ruim. Ah, troca. Eu quero pegar isso daqui pra poder pegar nosso poder. Espera, eu posso dar pulo duplo? Eu posso dar pulo duplo. Acho que eu não podia na versão Joe, mas... enfim, aí está o Joker. Nós temos que mudar o coração desse cara. Ah, espera, jogo errado. Bom, vamos lá. Primeira boss fight que nós temos. É bem uma boss fight, é um mini boss. Esse cara é muito fácil de... exploitear, mas eu acho que eu posso usar esse termo, nem sei se essa palavra realmente existe, mas enfim. Eu não sei se eu vou conseguir, ele não vai, ele tá desviando. Eu poderia ficar pulando e desviando dos golpes dele muito facilmente. Ele repetiria a mesma sessão de golpes sempre, mas eu acho que eu sou forte demais pra ele agora. E bom, aqui tudo que eu preciso fazer é acertar nas três ordens. Eu quero primeiro pegar a moeda só por luxo mesmo. E depois eu pego a chave que vai me dar acesso a essa porta. Mas primeiro eu quero a moeda. Aí. Maravilha. Muito obrigado. Agora sim eu posso ir atrás de uma chave. Caraca, isso é muito legal. Ah, pega isso. Pô. Yummy. Tá legal. Agora sim eu posso ir atrás da... Oh, shit. Como que eu tive tanto azar assim? Droga. Legal. Vamos lá. Tem que esperar pelo próximo V. Fuck. Meu poder vai acabar. Não, não vai. Ótimo. E aí está a chave. Vem pro papai, baby. Eu traduzi a parte Henshin Go, baby, pra transformação. Chegou a hora, baby. Porque essa era a dublagem oficial do jogo. Do jogo não, do anime. Então... eu queria manter um pouco da nostalgia pra caso alguém tenha assistido. Eu espero que sim, cara. Vocês não perdem por esperar. Eu vou tentar quebrar essa parada. Ótimo. Agora não tem muito mais problemas. Então, eu gosto de traduzir as coisas pra algo que faça muito sentido no português, diferente de algumas certas dublagens e traduções que não tem nada a ver. Shoutout pra Stranger Things, onde traduz 11 pra 11. Mas enfim, vamos seguir em frente agora e... calma, ok. Eu gosto muito de poder que... oh, shit, eu desviei disso, isso foi muito legal. Eu não sei se vocês viram, mas eles fazem umas poses estão... oh, what? Ok, que é esse cara? Oh shit, ele me deu um tiro, é sério? Ok, calma, eu tenho que tentar desviar dos tiros dele. Na verdade, eu acho que eu sei o que eu posso fazer com ele. Eu não vou conseguir. Uou, isso foi muito Matrix. Cuidado. Tá legal, eu acho que sei o que eu posso fazer com esses tiros. E na verdade... Ah, eu só queria desviar um pouquinho antes de fazer. Realmente eu queria ver de novo essa posição. Olha isso, que irado, cara. Oh shit, Joe, volta pro Viewtiful Joe. Ok, tá bem. Agora, vamos de fato fazer algo com esse... Eu não sabia que podia fazer isso, eu tô explorando mais do que realmente jogando. É, desculpa. Uou, foi muito reflexo agora. Mas enfim, toma isso, cara. E agora sim, vou esperar pro seu próximo tiro pra fazer... De fato, oh, meu Deus, foi muito legal. Desculpa, eu não consigo. Eu sei o que eu tenho que fazer, mas isso é simplesmente tão legal. E essa foi por muito pouco. Quase que eu virei o Joe de novo. Eu tomaria um tiro, seria muito mal. Ok, agora eu vou falar sério. Ah, droga, eu tomei o tiro. Dessa vez eu não consegui desviar. Mano, pra cá, cara. Eu não sei se deu pra perceber, mas eu tô me divertindo muito aqui. Eu não sei se é um jogo tão divertido de se assistir. Eu espero que meu comentário seja o suficiente para manter vocês entretidos. É um desafio para mim ter que comentar em um jogo que é só ação, não tem muitos diálogos ou personagens super carismáticos. Assim, o Joe é incrível, a Silvia também, o Captain Blue nem se fala, mas... Bom, dá um jeito logo nesse cara. Eu já sabia que era para fazer isso desde o início, mas eu queria muito experimentar os combos novos e tudo mais. Matar um pouco da saudade desse jogo que eu jogava desde a época do PlayStation 2. Vou caquejar um pouquinho agora, mas enfim. Como eu ia dizendo, é um desafio pra mim ter que ficar comentando em jogos assim, como foi com Kingdom Hearts. Mas, quem sabe eu não consiga falar demais dessa vez, porque eu adoro Viewtiful Joe, então... Tem alguma coisa ali? Não, era só a arte do mapa. Enfim, vamos seguir agora pra próxima porta. Um banquete! Droga, se bem que eu devo tirar comida daqui. Ok, isso talvez não tenha soado muito bom, mas... Oh, what the fuck? São bombas? Ok, eu provavelmente tenho que chutá-las assim que eu descobrir o jeito de... Oh, droga. Caramba, olha, esse cara me tacou. Isso é perigoso, cara. Tem espinhos ali, por favor. Tem que te bater daqui. Não. Parece que tem que chutar essas... Ah, droga. Cai aqui de novo. Ainda bem que nós temos essa imunidade que todo jogo do PlayStation 2 tem. Eu acho que eu tenho que não errar em primeiro lugar e... Oh, ok. Eu não sei se isso apenas me defende ou eu acerto um deles. Provavelmente eu acertei, eu taquei pra cima. Essa física foi muito esquisita, mas tudo bem. Vamos esperar a próxima pra ver se eu consigo acertar neles. Ok, explodiu ali embaixo, eu não sei se eu acertei algum deles. Eu acho que sim, sumiu. Então, eu acho que eu acertei um deles. Droga, aquilo ali... Por que isso cai? Qual é a lógica desse troço cair quando eu deixo a câmera lenta? Talvez é porque as hélices param de girar, mas não faz sentido. Ah, droga. Tá legal. Eu tenho que derrotar você, cara, antes que eu... Pronto, ok. E agora eu imagino que eu precise derrubar isso daqui pra... Calma aí. Ok, entendi. Deixa eu esperar mais um pouco. Agora. Não, calma. Você tá um pouquinho mais perto. Eu sinto. Vamos lá. Mais um pouquinho. Ok. Ok. Deve tá bom. Agora eu só preciso... calma. Acertar isso. Ok, deu certo. Por algum motivo, tem uma alavanca que abaixa um lustre. Eu não vou entender o design desse castelo de forma funcional, mas tudo bem. Eu não vou tentar pegar esses troços porque eu realmente não quero cair de novo e eu sou muito ruim em pular. Oh, shit! Eu sou péssimo em jogos de plataforma, vocês vão perceber isso com o tempo. Por mais que eu goste de alguns deles, eu sou um fracasso. Mas tudo bem. Vamos seguir em frente agora. Silvia, me aguarde. Eu ainda tô muito longe, mas eu vou chegar um dia, eu prometo. Esse jogo, ele não é tão longo assim, ele tem cerca de 9 horas. Cerca de 9 horas de duração. Então, não vai demorar muito, não vai ser uma série muito longa, talvez tenha uns 30 episódios. Tá ótimo pra mim, eu não queria de jeito nenhum uma série tão longa quanto Persona 5. Então, acho que o Viewtiful Joe é o jogo perfeito pra isso. E aguardem, porque logo logo, 2018, meu Deus, eu mal vejo a hora de lançar Kingdom Hearts 3. Vou trazer a série pra vocês. Então, fiquem ansiosos por ela, porque logo quando lançar, no primeiro dia, eu vou dar o meu melhor pra poder trazê-la na mesma hora que o jogo lançar. Eu posso fazer o que for preciso, talvez eu falte a faculdade, eu não sei. Eu só sei que eu tenho que ser o primeiro a traduzir esse jogo e trazer pra vocês. Provavelmente alguém vai ser muito engraçado. Cadê? Ah, ok, aqui estão os inimigos. Com a minha chave, me dá essa chave, por favor, deixa eu fazer um combo legal. Ok. Provavelmente alguém vai ser muito legal no YouTube, algum brasileiro, e vai trazer o jogo sem traduzir. Só pra ser mais rápido. Ah, ou pra não ter trabalho. Mas tudo bem, eu não ligo, eu já estou acostumado com essa concorrência. Enfim, é uma bela arquitetura desse lugar. Me lembra um pouco do castelo de Amnesia, por algum motivo. Essa área... Oh. Ok, eu não sei porque que tem um... Oh. É sério que a gente vai desviar das hélices dele? Que irado, eu queria roubar ele. Ok, legal, quase que eu viro o Joe normal. Por sorte, a droga. Ok, por que que tem um helicóptero no meio do castelo? Ou mansão, seja lá o que for. Isso é um castelo, isso tem que ser um castelo. Legal, eu tenho que derrubar isso daqui pra dar mais dano e ele não girar em cima de mim, droga. Ok, eu vou um pouco. Não deve ser muito difícil essa boss fight. Ele só tem muita vida, eu não consigo tirar muita vida dele nesse pequeno curto tempo que eu tenho pra atacar, então... Ah, caramba, cara, o Joe tá quase vindo toda hora. Tudo bem, vamos aguentar mais um pouco, ele já tá na metade da vida, ele tem 2 barras de vida pelo que parece. Agora, ele chamou um pouquinho de seus aliens aliados, eu não sei quem são eles. Eles são, fazem parte da Jadow, que é a organização de inimigos do mal. Acho que inimigos são considerados do mal, mas enfim, de qualquer jeito, vamos pular pra trás e... BAM! Toma esse helicóptero maligno que invadiu o castelo. Enfim, é um pouco... Oh, what? Mísseis? Ok, eu posso desviar deles, mas eu também creio que eu possa chutá-los para esse helicóptero. Vamos devolver isso a ele para dar mais dano. Provavelmente deve ser isso que deve ser para fazer. Enfim, Jadow é a associação... É o grupo de inimigos que nós temos que batalhar nesse jogo. Muito similar ao nome Shadows, talvez. Eu não sei, pode ter sido só uma coincidência. Enfim. Bom, dá um jeito nesses caras que não param de aparecer. Vocês já não perceberam que vocês são inúteis em todo... Ah, tá bom. Esse tiro pode não ser muito inútil. Talvez vocês sirvam pra distração. Agora, vamos lá... Ok. Eu quero que você mande os mísseis, senhor helicóptero. Pode mandar eles, por favor, pra eu... Dá um chute na sua cara. Talvez nos mísseis. Aí estão eles. Vamos tentar. Toma isso. Ok. Voltou. Foi pra um dos inimigos da Shadow. Ok. E o outro eu acertei no helicóptero. Legal. E eu acertei os dois agora nele. Não deu quase nada de dano, é sério. Ou sequer deu dano, eu não reparei. Tudo bem. Acho que eu vou ter que ficar desse jeito mesmo, que é o que dá mais dano, aparentemente. A não ser que eu vire o Joe de novo, troca. Eu não conseguia sair de cima dele, eu fiquei com medo da hélice voltar a girar, droga. Tudo bem, estamos bem, eu ainda tenho 4, eu não posso tomar 4 hits. Esse sistema de vida não é dos melhores, eu vou te falar, mas... Tudo bem. São jogos antigos, eu não posso cobrar muito deles. Vamos lá, aguenta firme. Os FPS também não estão dos melhores agora. A otimização... Não foi muito bem feita pra isso. Não pra esse console. Ai, meu Deus do céu, esse efeito de câmera lenta, eu queria poder ficar com ele o tempo inteiro. Vamos lá, Joe, desvia disso. Não, você virou o Joe de novo. Sai daí de cima, cara. Bem conveniente esse lustre ali pra me salvar. Mas tudo bem. Toma mais um míssil. Ah, droga, eu não queria acertar esse inimigo. Eu queria acertar só o helicóptero. Tudo bem. Deixa eu prestar atenção no dano que esse cara vai tomar. Ai, meu Deus, eu virei Joe de novo. É, eu acertei ele. Deu um dano de um soco, provavelmente, mas... Isso daqui ainda é o melhor combo possível pra derrotar esse cara. Que eu não sei quem é, pra falar a verdade. Eu não sei. Esse cara não tinha no anime, pelo que eu me lembro. Então, eu não ligo mais, eu vou com o Joe mesmo. Não é como se eu dependesse dos meus superpoderes pra derrubar esse helicóptero e quem estiver dentro dele. Ok, talvez eu precise, mas... eu não tinha reparado, tem muitos pontos ali. Esse helicóptero tá quase caindo, mas antes eu queria pegar esses... pontos que eu não sei o nome, mas é hora do seu fim. Seja lá quem estivesse dentro dele, ele se foi. E ok, aqui termina o primeiro ato de Viewtiful Joe. Ou melhor, do filme que ele estava estrelando. Enfim, eu vou terminar junto esse episódio. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu agora posso ver a lista de poderes que eu posso dar update. Os pontos que a gente pega durante o jogo, durante o filme, são usados aqui para podermos abrir novos combos ou novos poderes também. Que é muito legal, dá para fazer poderes muito inimagináveis. Combos muito legais com o Joe. Então, talvez não só com ele. Eu acho que vocês vão ter que continuar assistindo para saber do que eu estou falando. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado do início da série de Viewtiful Joe, que será lançado junto com os episódios de Persona 5. E... por favor, me acompanhem nessa série se vocês estiverem afim. Eu conto com a ajuda de vocês também com um like para poder divulgar. Não é um jogo muito conhecido, é uma série já muito esquecida, então eu vou fazer ela apenas por diversão. Eu com certeza não vou estar ganhando nada com isso. Eu espero que vocês se divirtam junto comigo e eu vejo vocês no próximo episódio de Viewtiful Joe.